Vamos que vamos, Charlie Brown. Agora é a tua vez, mano. Aí, qual que é essa, Charlie Brown? Esse é o plástico da Lego. Plástico da... Onde tu conseguiu? Muito bom. Foi no lixo lá perto de casa. Esse foi no lixo também? Aham. Olha que maneiro. Deve vir aquele pote de Lego. Aqueles brinquedos. Que vai montando assim que monta castelo, né? É isso aí. Já teve Lego alguma vez na vida? Caraca, Lego maneiro, eu só vi só mesmo na televisão mesmo. Teu não teve, não. E dos outros assim, né? Eu vi alguns dos outros também, né? Eu achei cheguei que era... a brincar com os outros, meu. Não. Cheguei a achar que era um semáforo, mano, um bagulho de trânsito, velho. Não, é uma peça de Lego. Peça de Lego. E pronto. Bem batido. Charlie, então vambora, velho. Bota no alto e seja feliz. Levanta pra ele, Bruno. Tá sem vento, não sei se... Pô, vem com os calinhos dos caras já pra Tijão. Certo. Segura aí, segura a mamona aí. Não querer vir na ratatouille. Certo. Tia, Bruno, vou te enganar, não, mas acho que tu tá cometendo um suicídio aí, hein? Que tá levantando com duas pipas atravessadas, tá vendo? A linha já vai tá passando no Charlie Brown. Estica isso, Charlie Brown! Dá soco, faz alguma coisa! Já tá batendo na linha! Tá não? Tá, Breninho, tá quase batendo. Ó lá! Falei! Pô. Dobrou aí, foi. Pô! Pegou na ratatouille! Agora não teve jeito, não, né? Eu te falei pra botar baixinho a pipa, ué. Tá difícil. Tu levanta. Pô, foi no teu conselho, né? Tu falou, levanta, eu levantei. Eu falei pra tu botar baixinho, Charlie Brown. Pô. Vai. Vou parar aqui pro Pedrão. Agora, como é que tu vai conseguir outro plástico de Lego? Pô, vou pedir o cara ver se eles entregam. Que cara, velho? Plástico? Não, se entrega a pipa, né? Vai ter. Ah, entrega a pipa, não sei. Pensei que eu fosse pedir pra alguém trazer, mandar um outro plástico pra ele. Mas eu tenho mais um em casa desse, feito. Mais um do Lego? Aham. Boa, lançamento. Tem não? Não. Rapaziada. Pega a visão do treme-treme que o Rafinha colocou, velho. Rafinha, esse aí tá maneiro, hein? Rapaz! Aí, ó, pega essa visão, rapaziada. Lindo, lindo, Rafinha. De quem que é? Presente da Rocinha. Aí, rapaziada. Os amigos da Rocinha estão de parabéns. Deram os raião também pra gente aí da última vez. Ih, Rafinha, agora vai. Rapaz, a manivela, hein? Nossa senhora! Que cruzo feio, velho! Como é que eu ia fazer? Puxar, ué! Pô, puxei com o cavalo! Puxou? Puxei. Ih, rapaz, os caras estão pedindo pra filmar lá em cima lá. Agora estão ameaçando a Rafinha aí, ó. Cadê a rapaziada? Onde está a rapaziada? Olha lá, a rapaziada tá toda ali, ó. Tem gente ali. Cadê o restante da galera? Ah, estão lá na laje, rapaz. Lá, ó. Ainda não é lá não. Cadê os caras? Tem aquela laje ali, ó. Que é a laje do Nando aí, ó. Tem aqui, ó. Também tem outra laje aqui, ó. Tá uma alegria só lá, ó. Churrascão rolando solto lá, os amigos na laje aí, ó. É, moleque! É. Turim, mas não é. É caminhão na cabeça que é. Aí, rapaziada. Raião. Do Rafinha na atividade. Raião, esse foi eu que fiz, hein, velho? É. Não. E eu tô. É 90 centímetros, mais ou menos? É, 90, Rafinha. Essa raia aí, rapaziada, já tem muito tempo lá. Muito tempo que eu fiz, deixei ela. Deixei jogada, acabou que eu não soltei. A Rafinha tá empinando ela hoje aí, então. Será que tu consegue pegar, Bruno? Eu consigo nem mais pescar, acho que tá lá. Eu consigo, Rafinha? Vai ter que jogar aquilo bem pro canto. Vamos que vamos, filho. Ficou bonita mesmo, velho, por incrível que pareça. Vou ter que esperar os caras da linha. Da linha! Mudou o tamanho da rabiola, não? Aí? Que isso, hein, Rafinha? Ó, dá pra botar a rabiola maior, hein? Tá. Tá, mas tá grande. Olha, rapaz, riscando o morro aí, ó. Tirou onda, filho. Ai, ó, amigo, vem. Cada dia me impressiona mais com as pipas que eu faço, velho. Tô entrando aí, ó. Tô na dele, isso, tira a cabeçota daí. A linha é. Eu acho que já tô. Não, tomou não. Estranho. É, rapaziada, Rafinha nativa, hein? Uia, passou que nem uma. Pô, meu senhor estourou. Passou reto? Ah, agora foi, Rafa. Yes.
Valeu, Rafinha. Acertou o bico mesmo, hein? Que isso, hein, Rafito? Tarda, mas não falha, moleque. Tá maluco, hein? Rafinha, agora aproveita que teu braço agora esquentou e parte pra outra, primo. Esperar aqui. Vai arriscar, Rafinha? Vai em quem, vai em quem? Rapaz, que visual sinistro, mano. Olha isso, rapaziada. Puta merda, mano. Rafinha, cruza lá embaixo nesse lugar. Olha isso daí, mano. Olha aí, rapaziada. Vai aparecer um grandão aí, Breninho. Já tô nele. Já tô nele, Rafa. Já caiu! Boa! Valeu, Rafito! Qual é que aconteceu aqui? Cão amarelo aqui no dedo, velho. Que é isso? Que loucura, que gritaria, velho. Rafa, passa lá naquele Sputnik, cara. Eu quero aquele Sputnik ali, Rafa. Olha isso, velho. Nós vamos gravar com o Rio de Janeiro assistindo a gente lá embaixo, Rafinha. Dá um alô pra rapaziada de Caxias que tá assistindo nós ali, Rafinha. Ali, ó. Aí, aqui a galera aqui de baixo, aqui, Rafinha. É Santa Lúcia. Aqui a rapaziada tá acompanhando nós, pô. Um abraço a todo mundo do Rio aí, rapaziada. Passa aí. Ih, rapaz, cortando. Olha lá, olha lá. Eu cheguei aqui embaixo, olha lá. Ele apareceu e saiu, rapaz. Tá só o chefe de costa ali, o outro que apareceu pra dar um zoado ali. Rafinha, tá caindo, aí ó. Tá caindo lá embaixo, lá. Cadê? Rafinha, tá caindo lá, ó, rapaziada. Que exagero. Olha isso, rapaziada, olha o cenário, ó. Vou botar meu jangadão, Rafinha, agora. Mano, olha. Tem certeza? Vou botar a minha grana. Pronto, vamos? Então vamos que vamos, Rafinha. Bota no alto aí, pô! Aquela amarelinha ali. O Thiago Brown tá indo amarelo ali embaixo, Breninho. Cadê a tua, Bronze? Olha o Bronze descendo aí, ó. Bronze essa... Plus Vitinho, né? É Plus Vita? É outro pão de forma, né? Ah, o mesmo? Pô, Thiago Brown, acredita no braço, Bronze. O braço chega a certa hora, ele já tá meio fraco, né? Ah, eu tu já fez... acorda com o braço fraco. Não, ele fez tudo certinho, Breninho. Essa vez ele não fez um cruzo errado, não. Levei. Só que puxou igual o tal bracinho de tartaruga que a gente chama. Ai, sou o pião. O cara só laça assim também. Tá tacando marimba, Rafinha. Tacaram marimba? Aham. O cara nasce voa. A dona não tem mais dinheiro pra comprar linha e pica. Tacaram marimba? Ah, os caras manizaram aí. No início eles começaram a cortar nós, mas eles agora, nesse período agora, eles voaram bastante também, né? Uhum. Rapaziada, mais uma, hein? Finalzinho de tarde, não vai chocar, mano. Rafinha, gostou? Pô, muito maneiro. Mais uma também que tá detalhada. Mais um lançamento do Breninho. Vou jogar pro alto sem miséria, filho, aí. Mano, tem muita pipa aqui atrás já. Vou botar, né? Joga, joga logo. Vamos. Tá na marina, mano. Levou o cenário todo, né? Aê, tá na marina mesmo, hein? Cuidado com a linha, Breninho, tá dando um coco de orelha, hein, cara. Tá. E eu puxei, puta, tive que puxar em cima pra caramba. Olha isso, velho. Olha no céu, Rafinha. E a voada? Aí, Lucas, vem a voada. Aí, ó. Rapaz! Tô cada dia mais impressionado com as paradas que eu faço, moleque! Aí, Bronze! Olha, Bronze! Olha o desenho que ficou no céu, filho! Caraca, é outro nível, né? Ah, o pacote, mano. Só não ficou mais maneiro que tá escuro. Já tá quase de noite. E não, vai vir aqui mesmo. Voada? É voada, veio aqui em cima. Rabiola? Não, fica mesmo. Aí, vai cair. Dá pra linha parar, não? Aí, tá certo. Esquece os outros. Não, porque vai cair em cima da limbra. Eu tô na limbra. Ué. Aí, vai cair dentro da laje, vai cair dentro da laje. Ih, não, passou, passou. Pega, Lucarinho. Ah, em cima da laje. Dona amarela, hein? Vem. Melhorou um pouco. Não, melhorou bem, melhorou bem. Deixa ela aí, mantém ela aí. Linda, hein? O
Isso é cheio pra ficar pensando. Agora foi! Aleluia! Aleluia! Tá maluco, Rafinha? Na moral, jangada na mão do pai é terror no céu, moleque! É terror! Filho. Pede like, Breninho, pede tá like, não é sempre que faz isso, não? Arrebenta no like aí, porque eu fiquei 10 horas pra fazer essa pipa, hein, velho? Então, por favor, um like de piedade. Gente, ali, bro, o tempo que o Breninho ficou fazendo essa pipa aí dava pra fazer de repente, um motor de Fusca, velho. Ah, velho, tem uma turbina de avião. Turbina de avião, é isso. Você consegue construir um Chevette e eu tô lá fazendo a pipa ainda, é difícil, Rafinha. Tá branquinha lá, Rafinha, acho que eu vou olhar lá. Vai. Cadê a D? Rapaz, os passarinhos, pensei que era pipa. Breninho, não tá de menarinha não, cara? Ih! Vai lá. Ai, corta na bomba. Ô, Breno, quer a gente tacar na marimba na merinha, assim, na bunda suja? Bicho vai descer no Rio de Janeiro, mano, e agora? Olha isso! Olha o mar ao fundo, olha o mar ao fundo. Já caiu, Breninho. Passou, Rafa! Passou, Rafinha! Passou, Rafinha! Não, moleque! Para. Não dá, não dá. Cortou, né? É o pai. Não desiste não, desiste não. Porque eu tô pesado às vezes. Já passou? Deixa eu gravar essa caindo, Breninho. Onde vai cair? Tá com chicote ainda, dá pra ver. Sai daí. É o pai, filho! Ô, Wilson, como é que sobe, negócio? Oi, esse é outro nível. Que isso? Isso foi maneiro, hein? Pô! Oh. A gente já botaram outro lá, cinza. Quem é o rei, Rafinha? Claro, Breninho, eu fico muito feliz. Rafinha, não tem jeito, velho. Jangada, o pai sabe administrar. Ih, rapaz, tem uma... Putz, tem uma lá embaixo, né, Rafinha? Sabe que pai vai lá hoje, eu tô feliz. Vai jogar, jangada hoje tá dando certo, meu pai, amigo. Tá paradinho, você gosta assim, Rafinha? Olha ali como é que fica aqui, ó. Dá até pra fazer um quadro de violão, ó. Vou deixar na descrição pra rapaziada aí, ó. Certo? Aqui, ó, Rafinha, ó. Ok? É isso. Ok? Descrição também aí. Quem é o rei? Que é isso, Rafinha? Acho que ela fica doido, velho. Eu vou naquela lá embaixo, lá, ó. Isso, já vai descer. Então vai. De novo, tá muito longe, muito longe. Rapaz. Caramba, tu botou pra rodar, Breninho? Ponto pro jangadão do papi! Hoje é teu dia, meu. Que é isso? Papi, olha lá! Que isso, hein? Isso é a sorte que o Rio de Janeiro... Vai, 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 cadê, cadê a bronça? Onde? Aqui. Amarela? Aí, ó, o Tia Rebrão cortou aqui também. Cadê a tua, Tia Rebrão? Cadê a tua pipa? Aqui, ó. Tia Rebrão tá com uma rainha aqui, ó. Olha aí. Vai embora! Tia Rebrão, não deu pra gravar. Não consegui gravar o teu, que eu não sabia nem que tu tava no alto, né? Mas como é que foi a estratégia que tu utilizou? Pô, eu fui tentar sair, aí pegou na linha. O cara voou. Tia Rebrão é demais, velho. É quando ele quer fazer as coisas certas, dá errado, né, Tia Rebrão? Aí quando eu falar, eu vou fazer o toque. Aí eu vou. Eu fico imaginando a rapaziada que assiste a gente. Você pode ver no YouTube, Rafinha, tem muitos e muitos canais de pipa. E outros, os outros canais, Rafinha, os caras estão sempre mostrando os cruzos milionários, que é cruzo assim, de X, de Y, aqui no canal, filho. Nós mostra isso. Como é que foi o cruzo? Não sei. Entra, jogou na linha. Fugi e cortei. É isso que se faz, entendeu, filho? Tem esse negócio, acertei a linha, fiz o Y, que é pata de porco, cruzo do camelo. Não tem isso não, Broso. Aqui o cruzo, Rafinha, é pura sorte. É joga na linha, taca na linha e seja feliz, é isso. O nome do cruzo é cruzo pura sorte, acabou. Olha o naipe da rapaziada, olha o naipe do Charles Bronson. Chega um pouquinho pro lado, Charles Brown. Olha lá, olha o naipe daquele rapaz lá do fundo, ó. Cadê o... Só que a gente tá aí aqui.
Só tem gente normal aí. Só no... a gente acabou de sair do manicômio em 10 minutos. Saiu do manicômio e vai soltar uma pipa. A rapaziada não sabe, mas aqui no Independência tem um manicômio ali embaixo, por isso. Então ah, mentira, velho. Agora já é. Vamos, Rafinha. Já, Braninho. Vamos, Rafinha. Vamos, moleque. Que é isso, velho? Eu hoje... Olha aqui, Rafinha. Tá vendo isso aqui? A via tá isso pulsando. Aqui é o sangue pulsando em minhas veias, moleque. Brada, pega. Trouxe de volta, Rafinha. Agora começou... Agora começou a marimbada, eu acho. Começou a marimbada aqui. Vou fazer o seguinte. Rapaziada, vamos fazer uma meta de like, Rafinha? Vamos tentar bater uma meta de like pra ele voltar. Pra voltar aí, esse jangadão. 5 mil like, pode ser? 5 mil? É difícil, hein, Braninho? Vamos tentar, vamos tentar. 5 mil. Vai, olha ele aí. 5 mil likes, rapaziada. Eu trago de volta a jangada. Que essa daqui arrebentou, Rafinha. Muito show, muito show. Não é questão de estar chocando a raia, não, rapaziada. Três cruzo, cortei, trouxe de volta, certo? Tá bom, tá bom. Tu achou que eu choquei essa, Rafinha? Não, não. Agora que ficou marimbada aqui, ó. Marimbada, eu tiver botado só pra tirar cruzão lá na frente. Tirei os cruzos milionários. Essa daqui, rapaz, botei com coração em mãos. Mas botei. Rapaziada que quiser, deixa no comentário, mano, se você quer que eu traga mais raia decorada dessa, certo? Jangadão, né? A pessoa não gosta, né, Rafinha? Então, fica aí, ó. A pergunta é, trago mais raião desse ou não? É isso. Certo? Vamos ficando por aqui? Vamos ficar por aqui. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Já deixa aquele like sensacional. Se inscreva no canal. E... gostou, Rafinha? Agora faço barulho aqui que faz sair do lado e do outro. Inovação, né, é isso. Você 5 anos de YouTube, Rafinha, alguma coisa a gente tem que aprender, pô. É isso. O que tu aprendeu com 5 anos de YouTube? Ah, tô ficando pior na pipa, mas... Aprendeu a ficar gordo, comendo um pouquinho aqui. Que é isso? Boa, Rafinha, que hoje eu vou pra casa... Guarda ela com cuidado, ó, pra não rasgar, hein. Vou pra casa hoje de chavado. Chupa essa, Brasil. Que isso, mano? Charlie Brown não para, ó, o bracinho dele, ó. Fininho, fininho, parece dois gravetinhos, mas não para de puxar. Qual foi agora? Já voou? Ah, só agora que ele voou. Ô, Charlie Brown. Deu tipo um bolo ali, né? Eu me divido contigo, Charlie Brown. Quando tu voa, também é engraçado. Faz o quê? Tô calmo, rapaziada. Tranquilidade aí no bagulho. Aí, rapaziada. Se liga. Caraca, velho, que luta aqui por um alto! Já deu pra se ligar, certo? Caraca, chefe! O bonde é pesadão, pô! Bate é o perigo!